Em 2014, a Nintendo e o Google fizeram uma pequena pegadinha ao anunciarem um jogo com pokémons que pareciam de verdade. A sacanagem de boa fé fez tamanho sucesso que a gigante Nintendo irá tornar a brincadeira real. Anunciado esse mês, um jogo da Nintendo da linha Pokémon Go, da gama dos dispositivos móveis, repleto de incrementos fantásticos e inovadores, promete ser um envolvente e alegre game, utilizando a navegação do GPS e a RA na engenharia do jogo. Mas o que é RA? Humanos tendo interação com objetos virtuais. Seres humanos e máquinas. Conheçam a realidade aumentada, ou RA. Apesar de estarmos muito longe de versões como a que vemos nos filmes como Matrix, Exterminador do Futuro, Eu, Robô, etc. Mas quem sabe um dia, de uma maneira bem simplificada, a realidade aumentada é uma tecnologia que permite que o mundo virtual seja mesclado ao real, dando muito mais interação e encurtando cada vez mais o elo entre a máquina e o humano. Objetos que saem da tela? Ficção? Utopia? Está na hora de mudar seu conceito. Na verdade mesmo, você saltará para dentro do mundo virtual para interagir com os objetos que até então eram limitados à sua imaginação. Nesse inovador game que a Nintendo pretende lançar no ano de 2016 gratuitamente para Android e iOS, os gamers terão de se locomover fisicamente para determinados lugares, onde poderão capturar algum tipo de Pokémon. Mas como assim? Simples, mirando a câmera do celular para o local onde eles estarão partilhados virtualmente. Gostaria de trocar seu Pokémon capturado? Também haverá a possibilidade de trocar pokémons entre os treinadores, além de diferentes possibilidades de batalha. A colossal Nintendo ainda anunciou que desenvolverá um dispositivo extra, o Pokémon Go Plus, que vibrará quando um treinador passar por perto de um pokémon ou por um lugar especial. Então vamos aguardar esse surreal game vir à tona.